STM. KDA. Show them how we do it. Não tem jogo. Olha, Deus por tudo, pô. Imagina como é que tá a nossa família em casa. Levantou. Olha o toque! Essa foi lá no segundo andar, o grandalhão, o zagueirão, Rafael Donato, camisa número 5. Ficou pro fundo, Alan Mineiro vem pra cobrança do escanteio, no primeiro pau, a bola desviada, é do Vila! O Luan tocou no meio pro Elvis, na frente pro Apodi, cobertura chega, Rafael Donato joga pra longe, passou pelo Mezenga. Tocou pelo alto Elvis, botou na frente Luan Dias, proteção do Donato. Que presença do Donato, hein, ô grafite? O passe pro Donato, agora tá pressionado pelo Marcelo. Tenta fazer o passe na cavadinha, escorou. Tenta ele bater uma, deixou pro João Paulo. Faz o levantamento, quem sobe? Rafael Donato. Dudu fazendo a movimentação com Rafael Donato. Pedro Bambu. A dividida ficou caído Dudu, mas já se levanta. Lateral já cobrado pelo Hugo. E lá em cima o Donato subiu atropelando. Goiás, e o Goiás diminui o placar. Tenta agora um contra-ataque. Rafael Donato escora de cabeça. Rasteirinha na frente pro Mezenga. Ganhou mais uma ali o Rafael Donato. Procurando ali o espaço pela esquerda, Jefferson. Tentava o Gustavinho, Rafael Donato foi mais atento e fez o corte.
Rafael Donato. Zenga. Marcação do Donato, recuou pro goleiro. E suas jogadas com ultra velocidade. Mais uma chance com o Waller, mais um desarme do Donato. Essa bola. O Alex quase marcou aquele gol antológico. Renier, levantamento, Donato, corta mais uma. A informação, Rodrigo Castro. Rafael Donato. Tente ver de novo na câmera lenta. Levantamento, a parada é pelo alto, Donato corta.